O seu SBT cidade se volta do intervalo em Petrópolis, onde um ônibus caiu na ribanceira hoje pela manhã. O um acidente aconteceu no local de manobras da linha 211, a Valparaíso. Veja aí. O acidente assustou moradores da comunidade Dr. Tozé, no bairro Valparaíso. O coletivo ficou pendurado no barranco. Lídia mora numa das casas que ficam logo abaixo. O susto foi muito grande, né? A gente nunca, nunca espera e espera, mas a gente fica com medo, né? Não é que eu tenho duas filhas pequenas, elas estão sempre brincando ali no quintal. ali. O acidente aconteceu por volta das 10 horas da manhã e por sorte não havia ninguém dentro do ônibus. Mas os moradores me contaram que sempre tiveram medo das manobras do coletivo, que eram feitas aqui em uma área de aterro. E lá atrás a gente vê que existem casas e até a retirada do veículo elas ainda estão em risco. Essa área que é uma área de aterro, principalmente nos dias de chuva, a gente tem medo. Enquanto estávamos no local, o coletivo ainda estava ligado e funcionários da empresa estudavam uma forma de retirá-lo. De acordo com o C-Transpetro, o acidente teria ocorrido por causa de um veículo que estava parado na área de manobra e obrigou o motorista do ônibus a se aproximar do precipício. Mas moradores reclamam que os coletivos que atendem a linha Sempre apresentam problemas de manutenção. Aí, às vezes, a gente fica duas viagens sem ônibus porque não tem outro carro para botar no lugar. E quando tem carro, o carro está todo quebrado, todo ruim.